Pessoal, aqui quem fala é o Patrick Formosinho e antes de trazer o review de hoje, eu quero agradecer a vocês pelo meu vídeo do EDC, um dos primeiros vídeos que eu fiz, de ter chegado a mil visualizações, né? Pra gente que tem poucos inscritos ainda, é uma marca bem, bem legal. O segundo vídeo de EDC também já está chegando, já tá com 600 visualizações. Então agradeço a todos que deram um joinha aí, curtiram, compartilharam, que ajudou bastante a gente. Hoje o meu review vai ser sobre o canivete Victorinox, tá? E junto com o Victorinox eu comprei, eu comprei essa lanterna também, que vai ser o próximo vídeo, vai ser o review dela. É uma lanterninha pequena, tá? Eu comprei para substituir a outra que eu já tenho. A outra polis que eu já tenho aqui no vídeo. No canal, né? E essa aqui é só que ela é bem mais forte. Ela tem o médio, o estrobo e o forte. nela né? Ela tem zoom. e que ela é bem, bem forte mesmo. Então, se liga aí no próximo vídeo que vai ser o review dessa lanterninha. Então, agora vamos deixá-la aqui de ladinho. E vou falar do canivete Victorinox Huntsman. É um canivete que eu estava procurando já há bastante tempo, tá? É, já fui umas três vezes que eu ia comprar ele, tava tudo certo e depois na hora não, não deu certo. Então assim, estava entre a dúvida entre o preto e o camuflado, tá? E eu consegui achar o preto aqui na minha cidade, então melhor para não precisar comprar pela internet. Eu comprei junto essa bainha de couro, tá? Uma bainha bem resistente. Tem um passadorzinho de cinto aqui. A bainha realmente é, é um couro bem grosso, tá? E bem resistente. Então, vamos falar um pouquinho do canivete. O canivete é o Huntsman, tá? Eu já tenho outro canivete da Victorinox, que é o SD Classic. E foi o primeiro canivete também, né? O Victorinox tem uma qualidade muito boa. Realmente, ele tem... É um preço mais elevado, mas a qualidade deles se paga por isso, né? Então, eu vou falar um pouquinho para vocês aqui. Ele é bem facinho, tá? De abrir todas as funções. Não é que nem outros canivetes que eu já tive de outras marcas que são bem duro e olha que eu estou até sem unha aqui ainda consigo abrir fácil assim então primeiramente aqui a lâmina dele principal que é uma lâmina grande tá uma lâmina bem grandezinha muito afiada corta muito bem depois tem a lâmina dele de backup né, que é uma lâminazinha menor muita gente costuma usar sempre a lâmina grande e deixar a lâmina pequena como um backup, assim, uma hora que precisar, essa daqui vai estar sempre afiadinha. Embora eu já usei a lâmina grande ali, cortei um papelão bem grosso, cortei outras coisas assim. E o fio dela é muito bom e aguenta bem também. Então aqui eu também tenho a serra de madeira. Essa serra aqui é fenomenal, ela corta muito bem. Deixa eu ver se vai dar pra focar aqui pra vocês, mostrar no vídeo bem de pertinho. Não sei se a câmera vai focar. Aqui. Ó. Ela é muito afiada. Ela é com os dentes travados de um para cada lado E é bem afiada mesmo. Então, uma serra de madeira. Aqui a gente tem a tesoura. Tesoura também muito afiada. Desde essa SD Classic, que é uma tesourinha pequenininha, ela já corta muito bem. E essa daqui então, que é maior, corta melhor ainda. Aqui ela tem o abridor de latas. né? É, eu tenho outros canivetes, né? como eu falei, que não são dessa marca. O abridor de latas ele não é afiado, é apenas um, um ferro mesmo. E esse aqui não, vocês conseguem ver aqui ó? que ele é afiado mesmo. Então ele é bem afiadinho e tem uma chave de fenda pequenininha né então realmente é um produto que funciona e também tem aqui uma chave de fenda maior um abridor de latas e um descascador de fio eu vou fechar agora as funções para vocês eu já até me cortei aqui só de encostar na só de bater ele na lâmina porque ele é muito afiado mesmo então tomem cuidado aí para ver como a lâmina é bem afiada né Vê que só um encostãozinho que deu no dedo já, já abriu um corte. Ele tem também... Aqui ele tem uma pinça. Né? Já é padrão da Victorinox. Basicamente todos os canivetes deles vem a pinça e o palito. Aqui atrás, ele vem o abridor de saca-rolhas, né? E aqui também, deixa eu ver se eu vou conseguir abrir pra vocês aqui. Ele vem o um gancho, tá? Puxar algum fio ou até carregar algumas coisas aqui, né? Num fio. E aqui ele vem a função. Essa punção também é afiada, tá? Vocês podem estar tá olhando aqui, ó. Pode ver que ela é afiada. O canivete todo é, ele é muito afiado, né? Vocês podem ver que pelo, pelo corte, olha é só um cortezinho que eu mal encostei na lâmina, né? Então assim, ó, na hora de usar, tome muito cuidado, porque cai encostãozinho na lâmina, se bater na lâmina, ele corta. Então para ver como é muito afiada, tá? Eu até vou fazer um teste aqui para vocês. Começar aqui com a lâmina grande. Ele corta realmente, corta bem fácil, tá? Só pode cortar um pedacinho, um a gravação ele só passa. Isso é a lâmina grande. Deixa eu pegar a lâmina pequena aqui pra vocês, porque ela também é afiada, tá? Faz o mesmo trabalho. Claro que coisas mais simples você precisa fazer, pode fazer com essa pequenininha. Então, ó, corta muito bem. A tesourinha, como eu falei, já tinha falado do SD Classic, que era é bem afiada. E essa grande, então ela corta muito mais fácil para ela ser maior, né? Mas é afiada igual. Ela é tão afiada que tu não precisa nem, nem apertar, tu pode só colocar ela e ó, ela vai só empurrando ó. só tô empurrando e ela já corta. Então é assim, é um canivete bem, bem bom, tá, da Victorinox, vale a pena o investimento, é, é um pouquinho, um valor um pouquinho mais alto aí, tá. É, eu comprei pela minha cidade mesmo, então assim ó, fica a dica pra vocês, tentar achar na cidade de vocês, porque assim, eu ia comprar pelo site da Victorinox. E o site da Victorinox era um pouquinho mais caro que o que a gente acha aqui na minha cidade, assim. Porque quem, quem revende os originais, eles têm um preço a mais baixo, né, que a Victorinox passa para eles. Então eles têm uma tabela que é um pouquinho a coisa mais baixa que o site. Então não paga frete, né, e vale a pena. Eu comprei isso aqui, né, que é, o, que é o Huntsman, tá? E já comprei a bainha junto também. Então, ele fica vale a pena mesmo ter os dois, porque para não deixar também, às vezes assim, ó, tu pode carregar solto no bolso, né? Mas aqui é bom botar na cintura, bota aqui do ladinho. Que nem eu falei com a lanterninha, a lanterninha ela encaixa aqui, ela tem o passadorzinho. Então eu, eu boto aqui, aí ela fica e eu boto o canivete aqui. Então os dois juntinhos e fica bem bem bom assim. Então é isso aí pessoal. Esse foi o vídeo do canivete Huntsman, né? É um canivete que vale a pena, tá? Ele é bem completinho, tem serra para madeira, tem a tesoura, tem as lâminas, né? Tem outros modelos que não tem, então pesquise bem o modelo antes de comprar. Vê o que vocês precisam, né? o que vai atender Eu já tenho um outro de outra marca Que não tem a, a serra de madeira tá? Por exemplo, eu tenho um Mormail aqui Que é bem afiado Tem um vídeo no canal, se vocês quiserem olhar É um preço bem mais acessível Mas não tem... A tesourinha não é tão boa Quanto o Victor knox né? A lâmina corta bem Mas não tem a serra Então o Victorinox é Vitor né? Já tem a tradição Dura anos, aí vocês vão ter... Além dele ter garantia vitalícia e outras coisas, assim então é isso aí pessoal, é mais um vídeo do canivete Huntsman, né? Tem bastante já na internet, mas é bom vocês darem uma olhada em vários vídeos, porque cada vídeo vai mostrar uma coisa, né? Às vezes eu não vê um detalhe em um, vê um detalhe no outro, e, e também a opinião, né? Aqui fica a minha opinião que vale a pena, tá? É um dos melhores Canivetes da Victorinox. É, eu ia comprar o Swiss Champion também, que ele tinha mais funções, porém por ele ser bem mais largo, não, eu ia acabar não andando muito com ele, né? Então quem sabe futuramente. Mas agora para dar com ele, esse aqui, ele é bem compacto. Então, até se você deixar no bolso ele sem capinha, ele fica muito bem. Então é isso aí, pessoal. Quem gostou, né? Dá uma curtida aí, compartilha o vídeo, ajuda a chegar a mil, mil visualizações também esse vídeo, né? Ajuda a chegar a outros vídeos aí. Se inscreva no canal, tá? Peça para o amigo aí, compartilha nos grupos para a galera se inscrever, que a gente vai tá estar ten tentando trazer né, cada vez melhores produtos também, melhores reviews, né? Melhorando a qualidade do vídeo. É, informações. Se vocês tiverem alguma dúvida, pode deixar nos comentários aí, tá? E não perca o próximo vídeo que vai ser dessa lanterninha aqui, tá? É uma lanterna muito boa e o próximo review vai ser dela. Então é isso aí, pessoal. Muito obrigado. Até o próximo vídeo.